de paz que ao despertar de um novo homem nos induz. Te conclama, irmão, de última hora a ingressar nesta seara de luz. Te conclama, irmão, de última hora é agora a ser mais um dos trabalhadores de Jesus. Você anda procurando óculos de qualidade, estilo e preço baixo? A loja certa para você chegou em Cabo Frio. Óticas Triunfo. Venha conhecer os melhores produtos do mercado. Preços imbatíveis e um atendimento nota 10. Agende seu exame de vista com a gente. Pagamento facilitado. Óticas Triunfo. Veja o melhor da vida. Boa noite, meus amigos, queridos irmãos. Mais uma vez com o nosso programa Espiritismo em Foco, hoje, dia 10 de abril de 2017. E hoje nós temos a alegria de receber aqui nos nossos estúdios, no nosso programa, meu querido amigo Sérgio Menezes, lá do Centro Espírita Amor e Caridade e também da Amelagos. E o tema que trouxe para a gente é um tema muito bom, interessante, para que todos nós possamos pensar em renovação sentimental, a cura real. Vamos entender aqui o que nós temos que fazer, o que faz bem e o que faz mal para cada um de nós. O que nós temos que fazer para melhorar? Vamos entender aqui que o Sérgio com certeza vai explicar direitinho para todos nós aqui como renovar esses sentimentos. Ok? Nós vamos ter um sorteio, não esse mês de nós estamos em abril, né? Vamos fazer, só tem maio, que é para dar tempo das pessoas ligarem. O meu querido amigo Henrique já está aqui ao lado do telefone, aguardando a sua ligação. Se você quiser ligar para participar do sorteio ou para fazer uma pergunta para o Sérgio, pode ligar 2648-9008. O telefone está aí na telinha. É só ligar, fazer a pergunta que o Sérgio vai responder com todo carinho. Semana que vem, Francisco Rebouças, meu querido amigo, lá de Niterói. Ele vem aqui falar com a gente o capítulo 9 do Evangelho segundo o Espiritismo, bem-aventurados os que são brandos e pacíficos. Tá ok? Eu vou pedir então agora que o Davi, você passa pra gente aí o vídeo do Mednesp, né, da AME Brasil, que vai ocorrer agora em junho, de 14 a 17 de junho. Tá? Nós teremos palestrantes internacionais confirmados, palestrantes nacionais, muitos, como Alberto Almeida, André Moreira, Décio Landoli, Gilson Luiz Roberto, Irvênia Prada, Roberto Lúcio, Divaldo Pereira Franco também vai estar, ele vai fazer a palestra de abertura. Dia 14 é quarta-feira, né, Sérgio? Quarta-feira. Então, quarta-feira ele vai fazer essa palestra de abertura. Então, Divaldo e André Trigueiro também vai participar desse evento, que é maravilhoso. É o maior congresso de medicina espiritual do planeta. Então, vamos passar para vocês então o vídeo com um convite a todos para participar desse evento. Bota para a gente aí, o Davi. Thank you.
Então, esse é o convite, né, o vídeo de divulgação do Mednesp. Você que deseja se inscrever, entra lá no site em www.mednesp2017.org.br. Você faz a sua inscrição e é esperado para mais de 4 mil pessoas nesse congresso. É maravilhoso, já fui a vários. É muito, é um aprendizado, olha, e a nossa medicina espiritual realmente está, né? Pelo que eu já ouvi dizer aí, vamos ter muitos, muitos temas muito interessantes, novos, muitas novidades em relação, né, à medicina espiritual. Então, é imperdível. E agora eu quero fazer outro convite, quero que você coloque aí também na telinha, do nosso encontro, né? Treinamento em defesa da vida humana, formação de multiplicadores. O que, que é isso? Muitas pessoas não sabem por que esse motivo aí desse convite. Nós fazemos parte de um grupo, é o Movimento Nacional de Cidadania pela Vida, Brasil Sem Aborto. Então nós temos um grupo, eu e mais alguns amigos, lá aqui da Amilagos, aqui da Obra Social, nós fazemos parte desse movimento. E é um trabalho que a gente faz junto aos jovens, nas escolas, levando esclarecimento aos jovens, a parte médica, científica, não tem nenhum vínculo religioso esse movimento, ele é nacional, é no Brasil inteiro, de esclarecimento aos jovens sobre o aborto. Então, o que é esse treinamento? A gente quer que as pessoas participem. Se as pessoas não querem, não gostam de ir para as escolas, dar aula, não tem, né, não gostam de fazer esse trabalho, mas é uma grande oportunidade para que as pessoas possam ter conhecimento sobre o que está acontecendo hoje no Brasil em termos de tentativas, né, várias de aprovar o aborto no Brasil. E nós estamos nessa luta, trabalhando muito, o movimento todo no Brasil inteiro, para acabar com esse problema, né, que infelizmente o nosso STF, através de uma ADPF, que foi colocada pelo partido PSOL, 442, ADPF 442, solicitando que o STF libere o aborto para fetos até 12 semanas. Quer dizer, e realmente é uma coisa muito difícil, muito complicada. Primeiro porque o STF, ele não pode legislar. O STF, ele não tem função de legislar. Quem legisla é o Congresso. Né? Então já estamos já... A função do STF é de respeitar a Constituição. E eles estão fazendo o quê? Estão rasgando a Constituição, querendo aprovar o quê? A vida, que é o primeiro bem, né, inalienável, que está lá na Constituição, que é todos nós temos direito à vida. Uma criança indefesa, que não tem como se defender, brutalmente assassinada, que é realmente, o aborto é um assassinato, e infelizmente o STF está querendo aprovar. Existe também uma outra DPF também, da Zika, né, que se todas as mulheres que tiverem Zika podem pedir permissão para fazer aborto. Também um outro absurdo, gostaria até que o Sérgio falasse, pelo que a gente tem conhecimento, né, dos estudos que a gente conversa, apenas 1% existe a possibilidade de a mulher que tem Zika, a criança vir a ter microcefalia. Ou seja, se de 99% de bebês são mortos, porque 1% pode vir a ter a microcefalia. Então, um absurdo, infelizmente, nós estamos aí. Fala para a gente sobre você que é médico, que trabalha nessa área aí. Assim, eu acho importante a gente esclarecer para a população, porque a gente tem uma falsa ideia de que o nascimento, pelos estudos que a gente tem nos nossos livros de embriologia humana, que você estuda no quarto ano de medicina, e desde então todos os médicos do mundo têm acesso a essa informação, a vida começa quando o espermatozoide se une ao óvulo. Na fecundação. Então, primeiro critério, o Supremo Tribunal Federal não tem capacidade, não tem conhecimento, nenhum, autoridade para julgar isso.
E o pessoal, esse partido que tem uma ideia equivocada, levantando a bandeira de que está ajudando a população brasileira, na verdade está cometendo um crime contra a nossa população. Com certeza. E isso independente de religião. Estamos falando aqui exclusivamente sobre ciência e estatística. Outra coisa importante que o Renato comentou, por exemplo, quando a gente fala que uma criança tem microcefalia pela Zika, ou quando a criança tem anencefalia, esse prefixo anencéfalo dá a ideia para a população que é uma criança sem cérebro. Na verdade, falta para ela uma parte do encéfalo, do cérebro. Mas, na verdade, todas as suas outras funções existem. É, sem a gente levar aqui em consideração a parte espiritual, simplesmente a parte científica, não é uma criança sem cérebro, não é uma cabeça oca sem um cérebro, que é o que o leigo tem a ideia de que ocorra e acaba achando correto cometer essa atrocidade. O que a gente queria lembrar aqui é que o nosso Deus é soberanamente justo e bom. Então, a gente não pode se achar um semideus e, porque temos leis e legislações, começarmos a fazer leis achando que estamos corrigindo alguma falha que existe no nosso planeta. Então, para nós, com o estudo da doutrina, o que a gente entende é que a criança com microcefalia, a criança com anencefalia, ou uma pessoa com defeito físico ou mental, ela está vindo a este planeta para fazer um reajuste, para fazer um resgate, para quitar as suas contas, para se aprimorar como ser e que seus familiares também se aprimorem, porque se vocês pararem para pensar, vocês conseguem sentir muito mais amor por uma mãe de vocês quando ela está doente, ou quando ela está com fragilidade pela idade avançada, ou quando ela começa a reclamar cuidados e carinhos, do que uma pessoa ainda jovem, cheia de vida e cheia de atividade. Então a gente ama quem está sofrendo, a gente ama quem está em dificuldade. Então será que Deus não criou esse mecanismo para a gente aprender a amar? Será que essas situações que ocorrem muitas vezes de penúria e de sofrimento não são situações de um Deus justo? Porque eu acredito em um Deus justo, eu acredito em um Deus bom. Agora, aquele que ainda não tem essa ciência, que estude, que procure investigar, procure ler o que a gente tem de verdade na Bíblia, procure ler o que a gente tem de verdade em toda a doutrina espírita, que você vai obter as respostas que muitas vezes te afligem, ao invés de ver o que a lei dos homens, que é uma lei falha, pode promover. É verdade. E o argumento que o ministro, que é o Luiz Sérgio Barroso, que é um que está lutando para aprovar, ele disse porque como os países mais adiantados têm leis modernas e o Brasil tem que acompanhar as leis modernas dos outros países, ou seja, aprovar o aborto. Olha que argumento furado. Ele foi até mais infeliz, se eu puder dizer. Qual foi a afirmação dele? É que quando uma pessoa, por exemplo, tem morte cerebral, o cérebro deixou de funcionar, mas o corpo, o coração ainda bate, o sangue ainda circula, ele tem o direito, muitas vezes, a fazer a doação dos órgãos e promover ali. Por quê? Porque existe uma irreversibilidade da conexão entre o cérebro que morreu e o corpo. Então, baseado nisso, ele teve a infelicidade de comparar esta situação dramática com uma situação, por exemplo, de uma criança com microcefalia. Que suga, que interage com a mãe, que tem um sistema nervoso, que tem sentimento, que fica agitada, que fica sonolenta, que fica alegre, que fica triste. Enfim, você comparar abacaxi com laranja, e apesar dos dois serem frutas, são totalmente diferentes. Infelizmente, a nossa justiça ainda precisa de progredir, como nós também, como seres humanos. Com certeza. Então, vocês estão convidados a participar desse treinamento, que é dia 21, é um feriado, dia de Tiradentes, de 8 da manhã às 17 horas, vai ter um intervalo para o almoço, vai ter um intervalo para o lanche. Então, se você, mesmo que você não queira participar do grupo para ir nas escolas, mas é muita informação importante, dessas mentiras que são lançadas, as pessoas escutam essas mentiras e saem compartilhando, falando dessas mentiras. Lá vocês vão ter todo esse movimento, vão ter pessoas que virão do Rio, juristas, médicos, todos nessa área do movimento nacional, para que a gente possa
trazendo muitas informações para que a gente possa conversar, ter argumentos para conversar com as pessoas quando vem com esses slogans, né, furados. Fala. E outra observação também é que às vezes a pessoa evita de ir no evento achando que ela tem que sair de lá para dar aula, porque ela achando que ela tem que... E é gratuito também, que, né? O que é importante é ela entender que é gratuito e que ela vai aprender informações, porque muitas vezes eu tenho pessoas da minha, do meu meio social que são pessoas que acham que estão ajudando porque compraram falsas ideias que venderam para elas de forma equivocada, e a pessoa levanta o estandarte do aborto achando que está ajudando mulheres que estão sofrendo, mulheres que estão em situação de desigualdade, quando isso tudo, na verdade, foi uma manipulação dos números que não condiz com a verdade. Então, lá você não precisa de se tornar, por exemplo, uma pessoa que vai fazer as visitas, igual o Renato falou, mas contribua, participe, a sua presença lá vai prestigiar o evento, você vai aprender coisas que vão ajudar a mudar a sociedade e a coletividade da nossa cidade. Com certeza. Então é muito importante a participação de todos, porque isso vai engrandecer a cada um de nós em conhecimentos. Então vamos passar rapidinho um apoio cultural e a gente volta já já. Este templo de amor e de paz, que ao despertar de um novo homem nos induz, te conclama, irmão, de última hora a ingressar nesta seara de luz. Te conclama, irmão, de última hora é agora. Você anda procurando óculos de qualidade, estilo e preço baixo? A loja certa para você chegou em Cabo Frio. Óticas Triunfo. Venha conhecer os melhores produtos do mercado. Preços imbatíveis e um atendimento nota 10. Agende seu exame de vista com a gente. Pagamento facilitado. Óticas Triunfo. Veja o melhor da vida. Nós voltamos do nosso apoio cultural e vamos pedir então que o Sérgio faça uma oração para todos nós, para que a gente possa aqui entrar numa sintonia boa, legal, bacana aqui com os espíritos amigos, responsáveis pelo nosso programa, para que possamos fazer um programa que seja do agrado de todos e tirar o máximo de dúvida das pessoas. Caso você tenha dúvida, é só ligar 2648-9008, que o Henrique está ao lado do telefone aguardando sua ligação. Então vamos fazer oração junto com o Sérgio. Meus irmãos, vamos juntos acalmar a nossa mente, o nosso pensamento. Vamos procurar imaginar aquela paz que Jesus sempre tentou nos passar. E juntos com essa vibração positiva, essa vibração do bem, vamos procurar sintonizar com o Mestre Jesus, pedindo que nos dê conhecimento para essa noite de hoje. Podemos aprender um pouco sobre a necessidade de termos controle sobre os nossos sentimentos, sobre os nossos pensamentos, para que possamos assim entender que muitas vezes nós, as criaturas humanas, acabamos
dentro de processos de sofrimento, muitas vezes pela opção do nosso pensamento, do nosso sentimento. Lembrando assim também que dependendo do nosso olhar para a situação, nós podemos ver essa situação como uma oportunidade, não como uma situação que represente uma dificuldade. Podemos ver uma situação difícil como uma oportunidade de crescimento, não como uma oportunidade, muitas vezes, simplesmente de evolução, mas além de evolução, como crescimento. Assim, vamos agradecendo a Jesus, vamos agradecendo aos nossos guias espirituais que estão ao nosso lado nesse momento, vamos agradecendo aos nossos familiares que muitas vezes não comungam de nossas ideias, mas nos permitem estarmos unidos agora através deste equipamento de televisão, nos comunicando, unindo nossas mentes pelo bem da população de Cabo Frio, do nosso país, do nosso planeta. Ainda há pouco abordamos um tema de extrema importância, que é a manutenção da vida, e vamos agora abordar como viver melhor. Assim, agradecidos que estamos, pedimos que os bons espíritos, que nossos amigos espirituais estejam conosco durante este programa e na noite de hoje. Graças a Deus. Graças a Deus. Então vamos começar a trabalhar, né? Quer dizer, a gente está trabalhando há muito tempo, né? Mas agora vamos entrar no tema de hoje. Perfeito. Né? Aí eu pergunto para você, nós podemos nos curar de doenças sem remédio, Sérgio? É possível isso? Hoje a gente tem um conhecimento que ele ultrapassa a medicina oriental e a ocidental, porque com o advento das informações que chegam hoje muito mais rápido para a gente consegue voltar no início da medicina, quando Hipócrates, lá na Grécia, comentava que através do nosso pensamento iremos fabricar em nós mesmos os remédios para as nossas dificuldades e a nossa recuperação. Então, a nossa força interior nos ajuda. Vou te dar um exemplo, Renato e Marcos, para você ver que muitas vezes a gente tem uma mãe em casa com vários filhos gripados, o marido gripado, às vezes, que você sabe que o homem é mais reclamão do que a mulher, e todo mundo gripado, e ela fala assim, eu não posso gripar porque essas crianças dependem de mim. Então, o que ela fez? Ela usou a força interior dela para se imunizar e não adoecer. Ou, por exemplo, vamos citar exemplo nas épocas em que ocorrem, por exemplo, na época da peste bubônica, as pessoas que faziam o trabalho caridoso, o trabalho benevolente, sem esperar recuperar nada em termos de remuneração, conseguiam tratar das pessoas com a doença e não se infectavam. Enquanto o pensamento deles era o quê? Eu estou aqui fazendo um trabalho para Deus, e com aquele aspecto de caridade, o teu pensamento, né, consegue promover muitos resultados. E hoje mesmo, às vezes você toma um remédio para dor de cabeça, está escrito lá na bula do remédio que ele demora 45 minutos para fazer efeito, mas você acaba de tomar e já melhorou. Por que melhorou? Porque o seu pensamento modificou. Você acreditou que aquele remédio vai fazer efeito, ele ainda nem começou a agir, mas você já mudou o seu pensamento perante aquela dor, aquela situação. Então a resposta é sim, é possível você buscando, através da meditação, da mudança do comportamento, da mudança da sua visão para como você trata o seu corpo. Importante a gente salientar isso, não é simplesmente, eu vou parar de usar remédio então. É o contrário, você usa remédio hoje porque você trata mal o seu corpo. Se você trata mal o seu corpo físico, o seu corpo perispiritual vai sofrer e você vai desenvolver a doença. Mas se você começar a tratar bem o seu perispírito, isso vai repercutir no seu corpo também. E como é que eu posso tratar bem o meu corpo perispiritual? Através de bons pensamentos, através de boa leitura, através de boa música, através de boa conversa. Enfim, tendo um dia que seja um dia mais equilibrado, um dia que seja um dia mais elaborado para o bem. Porque se a gente fosse entregar todos esses prazeres que existem aí fora, no mundo, através da televisão, rádio, jornal, se você ligar o jornal, você sai dali deprimido. Você já sai dali numa vibração, você já sai doente, né, Marco? Porque você assiste um jornal, quando acaba o jornal, é só guerra, só violência, sexo sem amor e todo tipo de forma de imperfeição e de dificuldade. Então a resposta seria essa, precisamos de mudar a forma como nós tratamos o nosso corpo perispiritual, o nosso pensamento,
para fazermos essa reforma, fazermos essa mudança na forma de nos cuidar. Aí iremos depender menos dos remédios. Mas aqueles que dependem de remédio agora, não abandonem os remédios, porque eles foram criados por Deus também. Tudo que existe em termos de conhecimento da medicina foi conseguido graças à influência de nosso Pai, Deus Maior. Então, mas quem vem primeiro, sentimento ou pensamento? Essa pergunta é boa, Mar. Por quê? A gente, na verdade, quando a gente ainda não tinha o princípio inteligente dentro de nós, a gente já sentia. Então, a resposta é que primeiro vem o sentimento, depois vem o pensamento. Vou te dar um exemplo para você entender melhor. Vamos supor, por exemplo, que eu estou com uma doença, uma úlcera no estômago, e ela não me deixa comer, ela me traz dor, ela me traz mal-estar, ela me traz uma dificuldade muito grande no meu dia a dia, e aí eu estou sentindo a dor. Agora, eu posso me revoltar, eu posso dizer por que eu fui ter essa úlcera, o meu vizinho podia ter essa úlcera, ele é uma pessoa muito pior que eu não mereço passar por isso, e eu posso começar a reclamar dessa doença, eu posso me revoltar contra Deus, eu posso me rebelar pela essa dor. Agora, eu posso também ter um outro tipo de pensamento. Eu posso pensar que essa úlcera veio por quê? Porque eu estava me alimentando mal, que eu estava tomando muito anti-inflamatório, que eu estava fumando, porque eu estava bebendo, porque eu estava guardando muita raiva do mundo, muita acidez para com o mundo, e essa acidez se transmitiu também para meu estômago. Então, se eu começar a pensar que a doença vem para me despertar, para me trazer um autoconhecimento, para eu refletir sobre as minhas atitudes, a minha forma de pensar vai mudar ao que eu estava sentindo. Então, primeiro vem o sentimento, depois vem o pensamento. Então, na nossa forma de entender, a dor, ela é de todos. A gente está no mundo de provas e expiação, ninguém vai entrar nesse mundo e sair desse mundo sem dor. Agora, como eu vou me relacionar com ela, qual vai ser o meu pensamento em relação ao sofrimento, em relação à dor, depende de meu pensamento. Então, o objetivo principal da noite de hoje, que o Marco já foi a fundo, é exatamente as pessoas entenderem que a cura real virá do meu pensamento. Sentimento de dor eu terei. Agora, como eu encaro essa dor, é que muda tudo. Tem muita gente que, em determinadas religiões, aqui no Espiritismo, no Evangelho, católico, se curam. Eles se curam, aquilo ali foi uma graça de Deus ou foi que o pensamento dele mudou? Ele precisa de ter o merecimento. Então, para ele... Se ele foi curado, é porque teve merecimento. Ele deve ter mudado o seu pensamento, deve ter mudado as suas atitudes, deve ter mudado o seu comportamento e junto aí disso... Aí passou a merecer. Passou a merecer e obteve a cura. O que não ocorreu com o que está do seu lado, que está com a mesma doença, que está com o mesmo problema, e que não houve a sua modificação interior, seus pensamentos, ele continua doente. Perfeito. É o que Jesus falou para os 10 cegos. Só um se curou, os outros 9 logo depois voltaram a adoecer. Por quê? Porque ele chega para os 10 e pergunta, o que queres de mim? Vocês querem ser curados? Então, aí já vem a primeira pergunta, você quer mudar o seu pensamento? Você quer fazer uma atitude mais positiva? Sim, eu quero ser curado. É. E aí ele cura e fala, vá e não peques mais. Aí o que você faz? Você sai daquela região evangélica, católica, budista, islã ou espírita, em que fizeram um tratamento para você, abre aspas, fecha aspas, de cura, sai dali e já chuta o cachorro que está na rua, já buzina para o cara que está na sua frente, chega em casa, já briga com seus filhos, já fala bravo com a sua mulher, já reclama com seus funcionários, já torna-se uma pessoa amarga de novo. Não tem como melhorar, porque não mudou o pensamento. Aí, nesse caso, a doença pode retornar. Com certeza. Sim. É possível que haja uma reincidência dessa doença. Por quê? Porque a pessoa não mudou o seu pensamento. Ela, como se fosse uma situação que deu uma melhorada na aparência quando fez aquele tratamento, mas o seu interior continua com os mesmos equívocos. A gente vê muito isso no nosso consultório, quando a gente vê, por exemplo, uma pessoa que ela chega reclamando da doença, você ajuda com os tratamentos daquela doença, mas ela continua com aquele mau humor crônico. Daqui a uns meses ela volta
com outro tipo de problema. Porque aquele você já tratou. Mas ela vai fabricar um outro problema. Como ela não modificou os seus pensamentos, vai brotar em outro lugar. Vai brotar em outro lugar o problema. E aí a pessoa fala assim, eu não sei porquê, tudo acontece comigo. Essas coisas só acontecem comigo. Então você vê que ela continua com o mesmo pensamento de negatividade. É verdade. Então aquela pessoa que chega para você e fala assim, olha, tiver alguma coisa de errado para acontecer, vai acontecer comigo, é verdade. Porque ela pensa isso. Isso pode levar a coisas boas também? Pensamentos bons, positivos, acontecer coisas boas na vida da gente? É, existe uma pessoa, assim, uma entidade, né, que foi Francisco de Assis, que dizia que ele não conseguia pensar de forma nenhuma e ficar chateado com alguém. Porque antes que a pessoa pecasse contra ele ou fizesse algo contra ele, ele já havia perdoado. Então, deve ser difícil ter esse pensamento o tempo todo. Mas se temos aqui Francisco de Assis, que tinha essa filosofia de vida. Ele não ficava aborrecido nem com o seu pai, quando trancou ele em uma gaiola e deixou ele preso, e numa situação de humilhação, ele nunca ficou chateado, porque antes daquilo acontecer, ele já tinha aprendido a perdoar. Então, você está dizendo, então, quer dizer que os sentimentos negativos, então, eles nos causam muito mal. Quando você tem um pensamento negativo, Chico Xavier comentava que você criava um abismo entre você e todo o universo, que era como se você estivesse cavando um isolamento seu para com o universo. Por quê? Porque vamos supor que eu tenho aqui um pensamento negativo, Marco, e esse pensamento negativo de ódio, de vingança, de desafeto, um pensamento de vaidade, um pensamento de egoísmo, ou de orgulho, ou o que a gente vê muito hoje em dia, de culpa. Jesus não pediu que nós tivéssemos culpa. Jesus pediu que nós tivéssemos responsabilidade pelos nossos atos e aprendêssemos a amar. Vamos pegar o sentimento de culpa. E aí eu fico com aquela culpa. Aquela culpa, ela vai cavando um abismo entre eu e o meu guia espiritual. Por quê? Porque eu, com esse pensamento de ódio, de culpa, de raiva, eu dificulto o acesso dele pela lei da sintonia. Por quê? Ele quer me ajudar, mas eu não consigo ficar em sintonia com ele, porque eu estou numa vibração de negatividade. Aí eu chego e encontro com a minha mãe. Falou, mãe. Minha mãe chega para mim e fala assim, bom dia, eu estou com raiva, eu estou chateado, eu estou com aquele sentimento de culpa. Ah, que bom dia nada, eu não estou me sentindo bem hoje. Pronto. Aquela energia positiva que eu poderia absorver da minha mãe, eu já não vou absorver mais, porque eu criei um abismo entre eu e ela. E aí eu encontro com o Marco, encontro com com você, né? E a gente vai se encontrando, e durante todo o dia eu estou disseminando o quê? Pensamentos negativos. Aí o Renato vai chegar para você e vai falar, rapaz, o Sérgio não está bem hoje não. Você vê que se a gente chega perto dele, a gente está assim, né, uma situação, está meio chateado, o que está havendo com ele? A gente percebe isso nas pessoas, independente da religião. Não estamos falando aqui de mediunidade. Estamos falando que existem pessoas que você chega perto dela e você se sente bem. Dizem que bastava você chegar perto de Cristo que você se emocionava e modificava o seu pensamento. Com Chico Xavier, com Francisco de Assis, muitas pessoas comentam que existia essa diferença. Só de chegar perto, você já modificava, porque o padrão vibracional era outro. Mas também existe o oposto. Existem aquelas pessoas que parece que têm um mau humor crônico, em medicina isso chama distimia, que você, ao se aproximar, você já não se sente bem. Em Minas a gente chama isso de espalha rodinha. Tem os caras que tem aquela rodinha de gente conversando, o cara chega e fala, ih, chegou, espalha rodinha. E você vai embora da rodinha. Então é verdade, existe também. Mesmo. Então você que está nos ouvindo, não seja espalha rodinha, não tenha pensamento negativo. É igual aquele desenho, né? Ó, vida, ó, azar. É aquele é o exemplo clássico. É a hiena, né? Hiena. É o exemplo clássico. Dia, ó, azar. Só vivia reclamando da vida. É o exemplo clássico do negativo. Então você que está nos ouvindo, lembre-se que você é filho de Deus, você porta dentro de você uma fagulha divina, você tem o direito de ser feliz, você é uma pessoa que é filho de um Deus bom, de um Deus justo. Então não faz sentido você ficar com um pensamento negativo. Se a vida está difícil agora, pensa que é possível que ela melhore se você modificar o seu pensamento. Porque você não consegue mudar nada, nem ninguém no mundo, se você não mudar primeiro você. É você que vai mudar o resto do mundo. Não você mudar o mundo
em seu favor. É você que pode ser modificado, não o resto das pessoas. Eu não consigo mudar meu irmão, eu não consigo mudar meu filho, não consigo mudar meu vizinho, eu não consigo mudar o Renato, não consigo mudar o Marco. Só tem uma pessoa nessa sala aqui que eu consigo mudar, eu. E eu preciso, então, de entender isso. Porque se eu for ficar reclamando que existe muita corrupção, que existe muita violência, que o mundo não está bom, eu não vou conseguir mudar o mundo. Mas se eu mudar a minha forma de ver o mundo e fizer algo pelo mundo, igual a gente viu no início do programa hoje, a gente vai ver que o mundo está melhorando, sim. O problema é que nem todo mundo está prestando atenção na bondade. É mais fácil prestar atenção nas atrocidades que a humanidade comete do que nas bondades. Eu estou pensando aqui, você está falando que o pensamento pode mudar para melhor ou para pior. O meu pensamento me coloca numa situação complicada de saúde ou de felicidade. Aí eu estou imaginando aqui a nossa situação. Vamos supor que eu, Renato, você, um montão de gente, começa a pensar coisas ruins a respeito do nosso país. Influencia as decisões do nosso dirigente, essa insatisfação, não. Esse pensamento negativo que a gente tem em relação ao país, o país não presta, o Brasil não presta, esse pensamento ruim que a gente vê na maioria das pessoas, isso influencia no destino do país? Pode influenciar? Muito, muito importante a sua pergunta. Eu vou explicar em duas fases. Até em três, porque eu tenho dificuldade para entender. Não, só porque eu acho assim, é importante, né? Paulo de Tarso dizia que bastava uma simples fagulha de uma luz para iluminar quilômetros de escuridão. Então a gente observa através das sábias palavras de Paulo que quando você, por exemplo, está em casa e tem um familiar problema, você fala assim, poxa, fulano não tem jeito, poxa, fulano, eu já até estou desistindo de rezar por ele, que eu estou rezando há tantos anos e ele não muda. Poxa, fulano é terrível. Aí você senta para conversar com um parente seu ou com alguém do seu trabalho que tem lá uma pessoa problema e você fica falando mal da pessoa no intuito de dizer simplesmente, de escrever o que está acontecendo. Não é fofoca, não. Estou falando de você falar a verdade. O que você está fazendo? Você está criando uma psicoesfera, um ambiente em torno daquela pessoa negativo. E aquele ambiente negativo que você está criando em torno daquela pessoa, como disse Chico Xavier, volta e cria um abismo para você também, mesmo que você esteja dizendo a verdade. Vamos agora transportar essa resposta para a sua pergunta. Vamos supor, por exemplo, que eu encontre com vocês, somos hoje 3% da população religiosa do planeta, então em cada 100 pessoas, 3 são espíritas, e eu comece a influenciar essas 100 pessoas, essas 97 que não são espíritas, dizendo que eu acredito em um Deus bom, acredito em um Deus justo, acredito que Jesus está no comando deste planeta e acredito que para que haja uma melhora é preciso que haja uma crise. Vamos dar um exemplo? Para que saíssemos daquela época em que não existia a evolução do amor, do entendimento, da verdadeira família, nós precisamos da crise dos anos 70 para que houvesse a revolução dos hippies, a revolução do conhecimento. Nós precisamos de passar, por exemplo, pela Idade Média, justamente foi um período de escuridão, para que depois viesse o iluminismo, que foi quando vieram as culturas todas na forma da arte, da música, da arquitetura, enfim, em todas as formas de expressão. Então, a gente sempre nota que na humanidade, no período pós-guerra, primeiro teve a devastação da Primeira Guerra, com a devastação da Alemanha, para que logo depois viessem as grandes invenções, tanto na área de engenharia, quanto na área de medicina, quanto na área de desenvolvimento industrial. Quando você pega, por exemplo, o Japão no período pós-guerra, devastado pela bomba atômica em Nagasaki e Hiroshima, logo depois o que veio? Veio no Oriente, né, na parte do Japão e toda aquela região, um desenvolvimento tecnológico, verdade, um desenvolvimento em toda a sua estrutura social. Estamos dando exemplos práticos da cultura para citarmos o que nós acreditamos que está acontecendo no nosso planeta, principalmente no Brasil. Desde o ano 2000, está sendo implantado em torno de nós espíritos de alta envergadura, Marco, que vão revolucionar a parte da jurídica, a parte
do jurídico, a parte da agricultura, a parte da medicina, a parte das artes, a parte da filosofia, da tecnologia e assim por diante. Agora, é importante a gente entender que esses espíritos mais evoluídos, eles vieram justamente de outras orbes para nos influenciar. Então, é importante que a gente acompanhe essa vibração de positividade, essa vibração de um pensamento que crê que se o meu Deus é justo e se Jesus está tomando conta deste planeta, eu não tenho que me preocupar, eu tenho que fazer a minha parte. Não perdendo tempo com maledicência, porque André Luiz deixou bem claro que a gente perde 80% do nosso dia falando sobre coisas que não são construtivas. Não que sejamos missionários e que falemos 100% de nossas palavras de coisas boas, mas procuremos aproveitar o nosso tempo para influenciar o ambiente à nossa volta para melhorar. Então, se você ouviu uma notícia de uma violência, de um abuso sexual, ou se você ouviu uma notícia de qualquer tipo de corrupção, não precisa de você ficar repetindo isso e replicando essa informação. Você tem que ter cultura, você tem que conhecer o que está acontecendo à sua volta. Não estou te falando para ser bitolado. Mas se você tem que propagar alguma coisa, propague que vai ter uma reunião contra o aborto no dia 21 agora, não é isso? Propague que vai ter o Medinesp em junho. Enfim, não estou falando para você ser um missionário, mas procure falar coisas boas, porque é muito chato você chegar perto de uma pessoa que ela está sempre negativa, sempre reclamando do planeta. Fala notícia ruim. Porque reclamar é fácil, eu quero ver você mudar o planeta. Jesus não veio aqui para reclamar. Olhava nos olhos de Judas, sabia que seria traído e ainda assim o amou. Inclusive durante o Calvário, ainda tinha um olhar de bem, de bom para com Judas. Hora nenhuma houve qualquer tipo de reclamação. Então vamos seguir o exemplo do mestre e entender que perder tempo reclamando ficou no velho homem, ficou naquele homem de antigamente que a gente era. Agora que conhecemos o Espiritismo, é hora de termos um novo comportamento. Com certeza. Eu fiz a pergunta sobre pensamento e sentimento, mas agora eu vou dar mais uma esticadinha sobre a prece. Eu posso considerar, já que a prece, muita gente se cura com ela, é um tratamento? Muito interessante. A prece, ela hoje, ela, para a gente não tem noção da influência da prece, Marco. Os espíritos mais evoluídos e em toda a literatura que a gente recebe, vamos raciocinar, né, rapidamente. Jesus, quando subiu ao Monte das Oliveiras, pede a João e Tiago que orem por ele. Paulo, quando se isola no deserto, ele pede a seus discípulos que orem por ele. Quando um espírito de alta envergadura vai reencarnar aqui no planeta Terra, temos vários exemplos aí, que André Luiz em seus livros deixa claro, às vezes um diretor de uma instituição espírita com 300 anos de trabalho, 500 anos de trabalho, antes de encarnar aqui, pede que as pessoas que ficam no mundo espiritual orem por ele. Então veja que pessoas com uma envergadura muito melhor que a minha se preocupam com a prece. Mas a gente, quando fica nervoso, o que é a primeira coisa que a gente faz? A gente entra em desespero. Esquece de orar. Porque se você está tendo um problema, a primeira coisa que você tinha que fazer era uma oração. Mas a primeira coisa que você faz é o sentimento. É aquilo que você perguntou no início. Você sente a notícia, você entra em desespero, se afasta do seu guia espiritual, se afasta do mundo espiritual e entra no mundo terrestre com um pensamento de desespero. Fazendo o caminho contrário. Contrário do que você tinha que fazer. E aí você se afasta da condição de ser ajudado e entra numa situação de isolamento. Então, quando você me pergunta a força da prece, se ela é um tratamento, a prece é um tratamento tão bom que a gente ainda não sabe nem utilizar. Vou te dar um exemplo bom para a gente figurar um pouco melhor essa explicação. Sabe aquela mãe que não tem religião nenhuma, que não tem cultura nenhuma, e que tem um filho dela que está doente e ela faz uma oração? Aquilo é um super tratamento, Marco. Estou botando uma pessoa que não sabe falar português direito, que não conhece religião nenhuma, que está lá no meio do mato com uma criança doente, sem recurso nenhum, e ela faz uma prece. Aquela prece, ela influenciaria muito mais, às vezes, do que uma prece que a gente faça ao acaso, então, no nosso, como se fosse uma rotina, né? Como se fosse então um ritual. Então eu posso considerar que uma,
Porque eu ia falar justamente, perguntar sobre isso. Se eu preciso participar de uma determinada religião, esta ou aquela, não interessa qual, para fazer prece para cura, para ter algum benefício. Eu não preciso, então, da religião. Não. Toda a doutrina, todas as explicações do Evangelho de Jesus deixam claro que a prece fervorosa, a prece que vem do coração, a prece sincera, é que é o objetivo da oração. Quando Jesus ensinou a oração dominical, que é o Pai Nosso, ele explica exatamente o que a gente está procurando passar aqui em pouco tempo. O que, que ele explica? Ele explica que quando você tem uma prece sincera, você se conecta ao Pai e você consegue receber os benefícios. Existem pessoas que precisam de um ritual ou algum tipo de dogma para se ligar a Deus. Então, não estou aqui recriminando os nossos irmãos de outras religiões que ainda utilizam dessa forma, da mesma forma que os xamãs antigos faziam aqueles barulhos, né? Era uma forma também de tentar uma conexão. Então, existe depois... Então, seria para facilitar a conexão do indivíduo com Deus. Alguns ainda precisam disso, né? Dessas então, por problemas individuais. Por questões pessoais. Pessoais. Eu preciso desse tipo de atividade, desse tipo de canto, desse tipo de som, ou desse ritual para me conectar com Deus. Perfeito. Porque eu tenho até uma passagem que diz que quando quiser se comunicar com Deus, entra no recinto lá do teu quarto. No seu quarto... Também. Fica lá no cantinho e é faça a sua oração a Deus. Dizendo que ele precisa realmente de todo um ritual. Basta um pensamento. Não existe uma fórmula, mas assim, eu posso passar para você, para os nossos telespectadores entenderem, que o fundamental é que seja uma prece sincera, que seja uma prece na qual você consegue se conectar com o seu guia espiritual. Esse seu guia espiritual vai se conectar com o plano superior, e assim você vai ter acesso a toda a providência divina. Jesus já falava que quando você quisesse, quando existissem mais de dois reunidos em seu nome, ele estaria ali. Então, é importante a gente entender... Posso fazer em qualquer lugar? Pode fazer em qualquer lugar. Não há na necessidade... Na minha casa, no ônibus, estou indo para o meu trabalho, posso fazer dirigindo, uma prece ali, dirigindo... Com certeza. Na fila do banco. Você pode fazer essa prece em qualquer lugar que você consiga uma sintonia espiritual. Porque Jesus nunca habitou templos de mármores e ainda deu um exemplo muito importante quando ele se refere ao Sinédrio, ele se refere como se fosse um túmulo caiado. O que é um túmulo caiado? É um lugar cheio de ossos, mas que por fora está pintado de cal branquinho e bonitinho. Então, vejam bem, Jesus deixa bem claro que a gente tem que entender que Deus existe em todo lugar. Então, quer dizer, Marco, se eu, por exemplo, conhecer um índio lá no Xingu, que não conhece o Espiritismo, não conhece nenhuma religião, mas que está com um filho doente e faz uma prece fervorosa por ele, ele vai se conectar a Deus? Vai. Com certeza. Talvez com mais facilidade do que eu, porque eu sofro a influência desse mundo de sedução, enquanto ele ainda está mantendo o amor dele pelo filho de forma muito mais próxima de Deus. É verdade. Trabalhar também com alegria, isso é tratamento? Essa pergunta é muito boa, por quê? Porque às vezes a gente vê uma pessoa que fala muito bem, uma pessoa que lê muito, que conhece muito, não só de espiritismo, a gente pode dar exemplos aí de qualquer religião, né? Verdade. Catedráticos, mas que chega em casa, tira o verniz social e trata mal seus funcionários. Vira carrasco. Trata mal sua família, trata mal seus animais, não respeita o direito dos outros, se acha superior a alguém, quando na verdade tudo que a gente tem está emprestado. A gente está nesse momento emprestado de tudo que existe. Então, quando você faz essa pergunta, me deixa bem à vontade para explicar que é exatamente isso. Se você tem uma pessoa que, onde ela vai, durante o seu trabalho do dia a dia, ela espalha amor, ela espalha alegria, isso é tratamento. Por quê? Porque quando eu encontro com uma pessoa no meu trabalho, eu encontro com uma pessoa que é o porteiro, por exemplo, do prédio. E eu chego e falo, bom dia sincero, com um sorriso sincero. E ele estava chateado e eu consigo de alguma forma alegrá-lo, o que, que eu fiz ali? Eu mudei o meu pensamento e mudei o pensamento dele. Então eu pratiquei um ato de quê?
de caridade. Então, caridade é quando você até mesmo trata você bem. Então, se você tem bons pensamentos, se você trabalha com alegria, vamos supor que eu não gosto do meu trabalho. E aí eu acordo todo dia chateado, vou lá para o trabalho chateado. E eu comunico com todo mundo muito mal, e eu trato todo mundo muito mal, e eu levo para as pessoas a minha insatisfação. O que, que eu consegui fazer com isso? Eu piorei o meu ambiente de trabalho, que já era ruim quando eu saí de casa. Agora, se eu penso assim, bom, eu preciso de passar por isso, é uma situação que no momento me é necessária, e eu vou tentar mudar então esse ambiente que eu trabalho. Ou então você se demite e vai para outro trabalho também. Essa opção também existe. Yeah. Você também não precisa de ficar se autoflagelando, que não é a proposta. Mas eu estou dizendo aquelas pessoas que querem ficar no trabalho, mas querem reclamar do trabalho. E se ele mudar de trabalho, ele vai reclamar do outro também. Com certeza. Então, é problema não é o trabalho. O problema é ele. Né? É igual aquelas pessoas, né, que muitas vezes elas mudam de cidade na procura da felicidade. Quando, na verdade, a felicidade está dentro da gente. Não existe felicidade, não existe um lugar que a felicidade está te esperando. Mas, voltando à sua pergunta, trabalhar com alegria, cumprimentar com alegria, sorriso sincero, ser uma pessoa que todo mundo que encontra, você não vai conseguir agradar todo mundo, mas a grande maioria encontra com você e acha que você é uma pessoa agradável, vai fazer bem para você, vai fazer bem para as pessoas e vai fazer bem para todo o planeta Terra. Aí volta aquela sua pergunta. Então quer dizer que se eu trabalhar com alegria eu melhoro o planeta? Melhora. Jesus já dizia que conheceriam os seus discípulos através de suas ações. Então é através das suas ações que vamos conhecer os verdadeiros evangelizadores, os verdadeiros discípulos de Jesus. Eu vou aproveitar, eu estou certo mesmo. O José está aqui, eu vou aproveitar que ele está falando de caridade, vou fazer uma consulta gratuita, que ele não pode negar que está ouvindo. Hoje é segunda-feira, dia 10 de abril. Abril. É 18h55. Vou fazer uma consulta aqui ao vivo. Ele não pode negar que vai ser uma falta de caridade. Verdade. Vou abusar agora dos conhecimentos dele. Eu tenho um problema seríssimo. Eu sou impaciente. Certo. Nossa, se você marcar comigo 7 horas da noite e chegar 7h05, para mim, cair um temporal na minha cabeça. Eu fico louco, porque eu sou impaciente. Em tudo na minha vida eu sou impaciente. Certo. Ansioso, acho que é uma ansiedade, eu não sei. Também. Como é que eu lido com isso? Com essa impaciência minha? E tem como mudar isso? Eu acho que isso daí é um problema que toda a humanidade atual sofre. Vamos procurar entender que isso não é um problema só seu. Graças a Deus. Não é? Eu ia ficar preocupado agora. É uma coisa assim que... Eu já estou impaciente com a sua resposta. Sem dar... Então veja bem, se você, por exemplo, parar para pensar que hoje você tem pouco tempo para ficar com a família, que você tem pouco tempo para usufruir de uma situação de higiene mental, usufruir de uma situação de bem-estar. Por quê? Porque a gente criou uma sociedade muito consumista. Então, para você viver, você tem vários compromissos que você tem que arcar. Que antigamente os nossos avós, nossos bisavós não tinham. Tinha uma televisão, o telefone era um na cidade toda. É verdade. E hoje em dia não, hoje em dia você tem internet, tem telefone, você tem um monte de coisa que você tem que cumprir as suas metas para compor aquilo. Então criou-se a doença da impaciência. Mas é preciso que a humanidade puxe o freio de mão e pelo menos, não é virar um monge budista, né? Nada contra o monge budista, mas eu estou dizendo que a humanidade precisa do equilíbrio. E o espírita, ele precisa de ter o equilíbrio. Então ele tem que ser, por exemplo, igual o Zé Marcos trabalha com o comércio dele, tem que ser um comerciante bom, um pai bom, um filho bom, um espírita bom. Trabalhar na casa espírita, mas também trabalhar na sua casa, ser um pai presente. Enfim, para cumprir todas essas coisas, você acaba ficando impaciente, porque o teu tempo é curto. Então, o que, que a gente precisa? A gente precisa de ter o olhar da eternidade, a gente saber que nós somos seres multimilenares e que se você olhar para a eternidade, você vai ver que lá na frente tem um horizonte bom te esperando. Que se você fizer um trabalho bom agora, você vai progredir mais rápido.
Se você ficar impaciente, vai ficar mais distante. Por quê? Porque se durante esse caminho tem os espinhos que vão te arranhar, se durante esse caminho tem algumas amarguras que você vai passar, algumas dificuldades, mas que lá na frente você sabe que existe um destino bom, um mundo de regeneração te esperando, você vai começar a olhar as dificuldades desta vida pequena que você está vivendo com um olhar muito melhor, porque a gente quando tem essa impaciência é porque a gente está muito materializado. A gente está com um pensamento materializado. A gente acredita que esta vida é importante e que eu sou importante. Quando você desapega um pouco e percebe que a sua vida é uma vida importante, porém a vida do seu verdadeiro eu é muito mais importante, você construir um José Marco melhor, um José Marco que tem uma caminhada para o mundo da espiritualidade melhor, você vai olhar os problemas materiais deste planeta chamado Terra com uma visão um pouco mais amena, uma visão um pouco mais tranquila. Mas Sérgio, mas a ansiedade também não é um problema seríssimo que ocorre hoje na nossa sociedade? A ansiedade ela vem acoplada a essa impaciência. Que eu vou encontrar. A gente quer as coisas sejam resolvidas para ontem. Faz agora e quer para ontem. Aqui as pessoas estão muito ansiosas, as pessoas estão... mistura tudo, né? Ansiedade, então, impaciência. Isso faz parte de um processo que todos nós criamos para todos nós. E a gente precisa de entender que a gente precisa de mudar esse pensamento dentro de nós. É uma doença do mundo moderno, isso? É uma doença do mundo moderno. A ansiedade Mas que, é um caso o que acontece? Sério. Muitas vezes você vê certos extremos se formando, as pessoas caminhando muitas vezes para um mundo alternativo. Isso também não é a solução do mundo moderno. Você criar um mundo alternativo depois do mundo moderno não é interessante, porque o que a gente tem que buscar agora é o equilíbrio. Então, assim, em termos práticos, só para concluir sobre a ansiedade. Se você faz, por exemplo, uma ginástica 3 a 4 vezes por semana, você já teve um momento em que você conseguiu buscar um pouco de saúde. Porque durante aquela atividade física, tem que ser uma atividade que te traz prazer, você já vai estar fazendo um relaxamento dessa angústia, dessa ansiedade. Aí se você falar para mim assim, mas eu sou ansioso demais para fazer ginástica. Aí eu vou falar, tudo bem, mas é um processo. Você tem que trabalhar isso dentro de você para conseguir ficar parado ali, aqueles 40 minutos nadando, caminhando, andando de bicicleta, fazendo yoga, fazendo alguma coisa que te dê prazer. Agora, além disso, você tem que ter algum momento, como Jesus disse, né? O sábado foi feito para o homem, não o homem para o sábado. Você tem que ter algum dia da semana para você fazer um lazer. Porque a maioria das pessoas que são impacientes e ansiosas são pessoas que estão sempre no automático. E aquele automático consome ela. Porque aí quando... Causa doença isso? Muitas doenças. Porque aí quando a pessoa desacelera e tem um momento de lazer, ela arruma alguma coisa para ela fazer. É, né? É verdade. A pessoa ansiosa e impaciente, igual o José Marcos está comentando, o que acontece? Quando sobra um tempo de lazer, ela fala assim, poxa, não tem nada para fazer, vou pintar essa parede, né? Não tem nada para fazer, vou lavar toda a roupa que estava no meu armário, que está ficando com cheiro de guardado. Você né? deu um exemplo aí que eu acho que meu filho está no meio do caminho. Meu filho trabalha embarcado, né? Certo. Ele falou que essa semana teve uns dias que ele não tinha nada para fazer. Ele inventou de pintar a embarcação lá, o negócio da plataforma lá. Não, maluco, não tem nada para fazer, não aguento ficar sem fazer nada, cara. Exatamente, é esse problema. Agora, essa ansiedade, o que, que ela está fazendo? A pessoa fica tão ansiosa e tão impaciente que ela não dorme. Como ela não dorme, ela toma um remédio para um energético de manhã e de noite um calmante. É o que a gente mais está vendo nos nossos consultórios também. Então a pessoa acelera de dia, toma um calmante de noite. Como é que fica o perispírito dessa pessoa? Ele fica totalmente em desequilíbrio. Isso encurta a vida? Encurta demais. Você pode ver que as pessoas que trabalham à noite, médicos, porteiros de prédio, pessoas que fazem plantão que inverte o horário do dia, recebem insalubridade por quê? Não é porque os governos são bonzinhos, é porque morre mais cedo. Estatisticamente falando, quem dorme mal, dorme mais cedo. Estatisticamente falando, não estamos supondo não, estatisticamente falando, quem dorme menos, morre mais cedo. Ah, então minha irmã vai durar 200 anos, ela acorda 10 horas da manhã? Isso também aí tem que ver. Depende se ela está dormindo realmente. Vou dar meus parabéns a ela. O necessário. Mas eu acho que ela dorme. Ela dorme cedo e acorda 10 horas da manhã. Talvez aí é outro problema. Aí já é uma outra situação que pode envolver alguma fuga, né? Enfim, o ciclo biológico normal, né? O ciclo circadiano. É normal você dormir muito? Não.
O ciclo circadiano normal é 7 a 8 horas, é necessário só. Mais do que isso? Mais do que isso não é necessário. Agora, se isso é uma rotina, dando exemplo do que você deu da sua irmã, tem que ver, porque muitas vezes isso daí também envolve uma outra situação, né? Sempre foi. Existem algumas alterações do sono que podem afetar. Ela morou uns meses lá em casa, eu fiquei com tanta raiva por causa disso, que eu deixei ela dormir, ela dormiu o dia todo e perdeu o dia de serviço, não foi trabalhar. Nem chamou. Chamei não, mas dormi o dia todo. Acordou de tarde. Uma outra coisa também é que a gente percebe muito nas pessoas, que as pessoas que se prendem ao passado. Como é que a gente pode orientar essas pessoas nesse sentido aí? Isso acontece muito. Renato, às vezes eu atendo uma pessoa que fala assim, há 8 anos atrás eu perdi um parente e eu não consigo voltar à minha vida normal. A gente entende que o luto seja uma coisa dolorosa. Com certeza. Né, isso é natural para nós espíritas, para qualquer um. Ou então, às vezes, a pessoa comenta que desde que ela sofreu uma doença, ela, desde então, não consegue voltar à sua vida normal. Aí eu peço a essa pessoa, quando eu tenho oportunidade, né, dentro do meu ambiente de trabalho ou em outra situação, que pense como seria, por exemplo, se Paulo tivesse se apegado ao seu passado. Queimou cristãos, assassinou cristãos, espancou cristãos, fez mal para os cristãos e hoje é uma das pessoas que são responsáveis, talvez, pelo Evangelho estar aqui conosco sendo falado, porque senão teria ficado só entre os judeus o Evangelho, né? Porque os gentios receberam o Evangelho através de Paulo. Imagine, por exemplo, uma pessoa que se prendesse ao passado como Pedro. Depois de negar Cristo 3 vezes, ele poderia ter se prendido ao passado e nunca mais ter sido útil, como ele foi no pilar da formação da verdadeira igreja cristã. Verdade. Né? Imagine, por exemplo, Maria, depois de perder um filho bom, um filho maravilhoso, um filho que só fez bem para a humanidade e que foi assassinado de forma muito atroz. Imagine se Maria tivesse entrado num quadro depressivo e não tivesse arregaçado as mangas e formado a casa de Santíssima e feito todo o bem que ela fez, ajudando tantas pessoas. Então, o que eu posso falar para os telespectadores é que nós temos vários exemplos. Vamos pegar, por exemplo, Maria de Magdala, que era uma pessoa que comerciava o sexo e que, após conhecer Jesus, poderia ter ficado presa ao passado. Havia também experimentado certas formas de prazeres através do álcool e das, vamos dizer, das drogas que existiam na época. E o que ela fez? Arregaçou as mangas, foi depois que Jesus desencarnou, foi ajudar aos leprosos, continuou sua missão. Então a gente tem assim vários missionários que a gente pode lembrar, mas o que eu gostaria de lembrar mais para vocês e que a gente às vezes esquece de falar, foi um grande apóstolo que teve, que foi Judas Iscariotes. Judas traiu Jesus por um erro de interpretação, por um equívoco que todos nós às vezes cometemos ao longo da nossa vida. E o que, que ele fez? Nas suas novas encarnações, venha nos dar o testemunho através da época de Joana d'Arc e todas as outras encarnações que vieram depois, voltando à doutrina cristã, voltando a trabalhar para Jesus sem se apegar ao passado. Então você, meu amigo, que às vezes está se apegando a um parente que se foi, está se apegando a uma doença que se abateu sobre você, está se apegando a um quadro de tristeza que te consome, não se apreenda ao passado, não se apegue ao passado, porque isso fabrica várias doenças, entre elas uma das grandes doenças que vem da culpa, que vem do remorso, que vem de você se apegar ao passado, é o câncer. Então, hoje em dia, muitas vezes também a pessoa que tem um comportamento repetitivo, preso muito ao passado, desenvolve o Alzheimer, desenvolve tantas doenças degenerativas que a gente iria ficar falando aqui por muito tempo. Então, respondendo a pergunta de vocês, aquela pessoa que se apreende ao passado, que se apega ao passado e que não evolui, ela não está dando o seu testemunho de cristão, ela não está progredindo. Por quê? Eu sei que a dor foi grande, eu sei que te machucou, mas você tem que ter força para ter bom ânimo. Jesus falou com Bartolomeu, Bartolomeu, tenha bom ânimo, porque a gente precisa de continuar a nossa jornada. Verdade. Pede ajuda ao seu guia espiritual que você vai conseguir essa força. E a cura, né? E a cura, que é o principal, né, para esse processo todo. Cura até algo?
Cura real é a cura que vem de dentro de nós, aplicado por nós mesmos em nós mesmos. Porque às vezes quando eu me curo, você se cura. Se você tiver essa vontade sincera e entender que você tem que respeitar o seu corpo e que a doença, na verdade, é um resultado da forma errada como você vinha tratando o seu espírito, e você mudar essa forma, você vai se curar. Então eu posso dizer que se eu sofro por uma doença, eu sou culpado? Você pode ser culpado nessa encarnação ou na outra, mas você está herdando exatamente o que você... Eu estou colhendo? Está colhendo. Então se eu sofro, é porque eu estou colhendo o que eu plantei. Sim, ou então você está pedindo para você ter um aprendizado que você às vezes precisa de passar por ele, ou você está se oferecendo... Então eu posso então pedir uma doença na próxima encarnação para que eu aprenda a ter mais paciência, por exemplo? Olha, é uma posição que a gente deve explicar para as pessoas, que não é tão simples. Sim. Envolve todo um planejamento reencarnatório, envolve todo um merecimento, envolve todo um aprendizado, porque antes de você voltar, você vai passar por várias colônias de ensino, até que você esteja pronto. O seu guia espiritual vai te programar para que você volte, e você não é a pessoa que vai determinar a prova. A prova virá. Mas eu estou só tentando explicar, até para as pessoas entenderem melhor, porque às vezes vem um missionário, vamos supor, um missionário pode vir com um defeito físico ou mental para ajudar, vamos colocar aqui, por exemplo, a síndrome de Down. Às vezes um missionário vem com a síndrome de Down naquela família para aquela família aprender a amar, para aquela família progredir, para aquela família evoluir. Às vezes, não é um castigo, não é uma colheita. Não, na verdade ele veio com uma missão. Com uma missão. Para galgar o ensinamento, para galgar. Então, o que a gente precisa de passar para as pessoas é que nada é por acaso. Tudo que nós estamos recebendo está no lugar certo, na hora certa, na família certa, sob medida. Agora, a dor é inevitável. Agora, a forma como você vai senti-la e sofrer, e sofrê-la e pensá-la, é o pensamento é que vai te trazer a cura real. Então, eu vou voltar no comentário do Renato no início do programa. Se na minha família vem um anencéfalo, ou uma hidrocefalia, ou uma microcefalia. Uma microcefalia, eu fazendo o aborto, eu estou cortando a possibilidade daquele ser de cumprir alguma colheita, isso, participar da colheita dela, ou até da missão dela de fazer brotar em mim ou na minha família um determinado sentimento bom. Exatamente. E pior ainda, estou me comprometendo com a justiça divina. Exato. Independente da autorização da lei. É verdade. No Evangelho de Mateus, ele comenta exatamente essa passagem, na qual Jesus diz que você vai e não peque mais, para que depois, se você novamente pecar, não venha a ter uma dificuldade maior. É verdade. Então é a mesma coisa. Quando você, por exemplo, promove um aborto, ou muitas vezes a gente vê também aquela família desesperada no hospital, que chega pra gente e fala assim, poxa, mas mamãe está ligada aos aparelhos, está sofrendo, desliga esses aparelhos, vamos fazer eutanásia, né? Que é o nome verdade. Que as pessoas falam. A gente procura explicar que a nós não cabe julgar o momento de cada um, cabe amenizar o sofrimento. Agora, eutanásia, aborto, pena de morte para as pessoas, quem sou eu para julgar isso? Eu não sei nem que eu fui em encarnação anterior. Como é que eu posso achar que eu sou melhor do que essa pessoa, que eu sou a favor de pena de morte? Será que na encarnação anterior eu fui um assassino? Como é que eu posso promover a eutanásia de alguém? Eu não sei. Será que nos últimos segundos dessa pessoa em vida, ela se arrepende do que fez? E ela desperta com um sentimento na próxima encarnação de luz? Verdade. E essa criança com microcefalia, será que na próxima encarnação, quando ela vier entre os meus familiares, ela não vai ser um espírito de luz que vai ajudar todos nós a crescermos? É verdade. Ou a humanidade? E será que essa criança com microcefalia, que está passando por esse processo da Zika, não veio justamente para exemplificar que a gente tem que procurar entender também que a gente precisa tratar melhor a natureza, tratar o mundo de Deus? Verdade. Porque está tudo envolvido. Ninguém está aqui por acaso. E tudo isso que está acontecendo, aquecimento global, essas situações que estão progredindo em torno de nós, não foi criado por Deus. Isso foi criado pelos nossos equívocos. E nós vamos colher isso nas próximas encarnações. É verdade.
É, e o pensamento, ele pode alterar a evolução da doença? O pensamento, ele não só pode alterar a evolução da doença, como nós hoje temos provas científicas de que ele altera o DNA. Para as pessoas que não sabem, o DNA é o código genético que ele existe dentro de nós e que faz com que a gente tenha as nossas características. Por exemplo, uns têm olhos azuis porque o DNA é de olho azul, outro tem olho preto porque o DNA é de olho preto. E às vezes a pessoa tem uma doença no DNA e aquela doença vai se desenvolver, mas dependendo do pensamento dela, ela pode obter a cura. Então é assim que a gente explica as prostitutas de Ganda que se curaram da AIDS. A gente ainda não conseguiu a prova científica de como elas se curaram, mas a gente sabe que elas se curaram muitas vezes pela mudança do pensamento. Por exemplo, uma pessoa que tem um câncer incurável e se cura através do pensamento. Então, existem as curas que muitas vezes se atribuem aos milagres, não estou aqui desmerecendo os milagres, mas todo milagre segue as leis de Deus, porque Jesus disse que veio para cumprir as leis. Então, dentro dessa explicação, está exatamente que o meu pensamento modifica aquele DNA que iria manifestar aquela doença, a doença deixa de manifestar e eu obtenho a cura. Então, respondendo à sua pergunta, o DNA muda, o pensamento muda o DNA, que muda a característica da doença. Outro exemplo. Às vezes a gente tem uma pessoa que está desesperada com câncer, não responde à quimioterapia, não responde à radioterapia. Mas aí, por algum motivo, algum familiar, algum psicólogo, algum religioso, de qualquer religião, não estamos falando aqui de espiritismo, ensina ela a mudar o seu pensamento. E ela começa a ver a doença de outra forma. Temos muitos trabalhos sobre isso, incontáveis para a gente mostrar, mas o que mais estudou isso foi Harold Koenig, e ele demonstra que as pessoas, a partir do desenvolvimento desta espiritualidade, começam a responder à radioterapia, à quimioterapia, ficam menos tempo no CTI, respondem melhor ao tratamento das infecções e dos antibióticos, enfim, temos provas científicas de que o pensamento muda a evolução da doença, com certeza. A gente pode morrer de tudo quanto é tipo de jeito. Eu não preciso de doença para morrer. Posso morrer de qualquer jeito, mas não preciso de doença. Se eu não preciso de doença para morrer, por que que eu adoeço? É, essa característica do adoecimento, né, pelo que a gente estuda do fluido vital, para as pessoas que não entendem, o que que é fluido vital? Vamos supor, por exemplo, que na minha programação reencarnatória, se eu cuidasse bem do meu corpo, eu viveria, como é hoje em dia, em média, 80 anos. Mas se eu cuido mal do meu corpo, se eu agrido o meu corpo, se eu faço muito mal para o meu corpo, eu vou morrer mais cedo. Por quê? Porque eu vou adoecer. Então, onde vem a doença? Porque eu poderia morrer quando acabasse a minha carga vital, meu fluido vital. Bateria. É como se fosse uma bateria. Vai, e acabou. Como é que acaba a bateria do ser humano? Que é a morte natural. Existe uma enzima chamada telomerase, que ela é responsável pela reprodução do meu DNA. Lembram daquele DNA que a gente falou mais cedo? E isso vai se multiplicando. Quando acaba o fluido vital, diminui a produção dessa enzima, diminui a renovação das células. Vamos dar exemplo na pele. A pele vai se recompondo a cada 28 dias. Quando eu vou envelhecendo, ela começa a se recompor a cada 56, dando um exemplo fictício, né? E aquilo vai se recompondo menos, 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 até que chega ao fim da vida. Seria dessa forma que todos nós deveríamos desencarnar, Marco. Mas o que acontece? Devido ao meu comportamento de vidas anteriores, a forma como eu tratei o meu perispírito em vidas anteriores e a forma como eu trato desta, eu acabo adoecendo porque eu herdo de vidas passadas necessidades de ajustes. Então vamos dar um exemplo. Se eu sou uma pessoa muito ansiosa, se eu sou uma pessoa muito impaciente, se eu sou uma pessoa que concentro tudo no meu coração, mal a pessoa acaba de me falar e eu já tenho a resposta, porque eu não tenho pavio, eu nem sou pavio curto, eu não tenho pavio, eu concentro todas as emoções no coração, qual é a dificuldade que eu vou ter no meu perispírito? Eu vou desenvolver as doenças do coração, ou câncer de mama, ou doença respiratória, enfim, eu concentro no meu centro cardíaco os problemas. Se eu sou uma pessoa, por exemplo, por que que eu adoeço, então, por exemplo,
de outras situações. Esses exemplos se repetem. Não vou comentar muito para não ficar um programa muito longo, mas eu acho que o importante a pessoa entender é que a gente adoece porque em encarnações anteriores ou nesta encarnação eu preciso de aprender que se eu estou obeso, eu preciso de me cuidar mais. Se eu tenho diabetes, é porque eu abuso muito dos sentimentos, das alimentações, dos vazios, eu começo a tentar preencher com alimentação. Se eu sou uma pessoa, por exemplo, que abuso dos prazeres, do sexo, eu vou acabar desenvolvendo problemas na minha região reprodutiva. E assim por diante. Então, o que a gente tem que buscar é o equilíbrio desse corpo para que nas próximas reencarnações a gente venha com uma natureza mais perfeita para que tenhamos menos necessidade de adoecer. Concluindo, em mundos mais evoluídos, não há necessidade mais do adoecimento para que se complete a missão. Você completa a missão e desencarna. Exemplos desse você pode ter. Exemplos desse você pode ter. Se você buscar aí, você vai ver várias pessoas que faleceram de morte natural, não é? Que sabiam que iam desencarnar em certa época. Isso existe. Verdade. Vamos supor que a minha bateria veio para 80 anos. Eu vinha com a programação 80 anos. Aí eu gosto de tomar uma cervejinha, eu gosto de comer uma carne gordurosa, uma costelinha, uma brasa, bem gordura. Né, Marco? Um peito de boi com batata, né? Marco. Então aí meu colesterol fica lá em cima. Eu abuso de refrigerante. Dorme mal, dorme tarde. Aí, em função de tudo que eu passo a noite na gandaia. Pensamentos ruins. Aí o que acontece? A minha programação era 80 anos. Por causa desse abuso, eu morro com 70. Fica por isso mesmo? Os 10 anos que eu cortei, eu mesmo cortei na minha vida, perante Deus, ou perante as encarnações, acabou por isso mesmo? Não tem consequência isso? Eu ter adiantado Seu desencarne? O desencarne? Eu adiantei, era para vir para ficar 80, fiquei com 70. Fica por isso mesmo? O nome disso é automatismo. A gente tem no livro Céu e o Inferno a explicação do Código Penal de Vidas Futuras. Então, por exemplo, você passou durante muitos anos no mundo espiritual prometendo que quando você viesse nessa encarnação e deixassem você viver os 80 anos, que você iria cumprir todas as suas dívidas para aquela encarnação. Isso. Como você, toda a programação. Como você não cumpriu essa programação e você abusou e foi considerado um suicida indireto, quando você voltar para o plano espiritual, além de grande responsabilidade sobre esses atos, você vai ter agravado a sua prova para a próxima encarnação. Você ainda vai ter aqueles 10 anos que você... Fiquei endividado. Ficou endividado, se vão ser somados aos anteriores. E fui para o SPC divino. Mas como você já tinha feito promessa de que dessa vez não ia errar, a penalidade talvez seja um pouco então, mais maior. Então fiquei sem palavra, porque não cumpri o prometido. Fui para o SPC divino e ainda tem que pagar a conta lá na outra encarnação. Verdade. Mas assim, nós temos um Deus bom, um Deus justo, soberanamente bom, muito paciente. Vai me cobrar em suaves prestações. Você vai ter oportunidade de ajustar essas dívidas e até a pessoa mais bruta, mais violenta, mais agressiva e com a índole pior que você pensar, Marco, um dia vai ser um ser angelical. Porque ele tem mãe que ama ele, ele tem alguém que gosta dele e principalmente a providência divina toda trabalha para que um dia ele seja resgatado e progrida. Uma coisa, e eu adoeço pela comida? É o grande mal da população. Já começou a falar mundial. Toda vida ele pega no meu calcanhar. Aí, tá vendo, Marco? Toda vida. Marco? Isso aí já é implicância. O grande mal da população é que às vezes a gente vê assim na casa espírita, a gente está falando para espíritas, eu vou tomar a liberdade de falar um pouquinho. Então, por exemplo, eu quero trabalhar na casa espírita, a primeira pessoa que eu tenho que mudar sou eu. O meu pensamento tem que mudar. Então, eu adoeço pela comida. Então, é importante a gente entender que se você é um espírita, você não é obrigado a ser magro, esbelto e um exemplo de uma escultura grega, mas você precisa de ter a intenção de se cuidar.
Então, o Marco ele tem que parar de comer costela toda semana, coma uma vez ao ano no seu aniversário, não é? Dando o seu exemplo aqui para pegar no teu pé. Se você, por exemplo, tem um hábito alimentar ruim, né? Toma muito refrigerante igual o Marco, se você faz algum exagero, né? Então, assim, se você está acima do peso, se você não está se cuidando, como espírita que você é, pense que se você ainda não se convenceu pelos motivos de uma vida saudável, se convença que essa é sua oportunidade de se cuidar. Vou te dar um exemplo. Se você está diabético, ou não está, mas tem predisposição para estar, se cuide. Se você tem hipertensão, se cuide. Se você não faz ginástica, faça ginástica. Porque você tem que cuidar desse vaso físico para completar a missão, igual o Marco estava brincando. Por quê? Porque se você não cuida do vaso físico, você precisa dele para você cumprir a sua missão. Se você não cuidar dele, você não vai completar a sua missão e vai ficar sempre devendo. E assim fica cada dia mais difícil a sua encarnação. As promissórias vão aumentando. As promissórias vão aumentando. E como você prometeu que não vai cometer mais aqueles abusos alimentares. Aí reencarna, vem aquele vazio existencial, aquela tristeza, aquela solidão, aquela sensação de que você não tem mais nada para preencher esse vazio além da comida, você parte para a comida. Mas se você parar para pensar, isso também é uma gula, isso também é uma forma de você estar se apegando aos prazeres materiais. Então, é preciso que a gente tenha um equilíbrio. Bom, nós temos só 7 minutinhos. Eu vou fazer a última pergunta para você. O que causa as más notícias no nosso corpo? Isso que você falou no início, Adas. Perfeito. Para a gente fechar o assunto. Quando a gente, por exemplo, pega uma má notícia e conta para um, e conta para outro, e conta para um, e conta para outro, a gente acaba fazendo com que essas más notícias se transformem em uma vibração no planeta. Isso possibilita que as criaturas imperfeitas e imaturas se aproximem de você. Mas às vezes você veio da casa espírita, tomou uma água fluidificada, fez uma prece, mas aquela criatura imperfeita que te viu falando coisas de má notícia vai te acompanhar, lado a lado. Assim que ela encontrar com um familiar seu vulnerável, ela vai influenciar mal esse seu familiar, vai influenciar mal a sua casa, a sua rua, o seu bairro, o seu estado, o seu país, o seu planeta. Então, se você quer fazer uma campanha para as forças trevosas, procure dar as más notícias que você lê no jornal e contar para os outros. Agora, se você quer ajudar a Rádio Angelical, comece a dar notícias boas. E quando você não tiver nada para fazer, enche a boca d'água, mas não conta essas notícias que aparecem nos jornais, nas TVs e as dificuldades. Quer contar uma notícia boa? Conte uma notícia boa. Ouviu uma notícia ruim? Deixe o silêncio falar por si só e lembre-se que hora nenhuma a gente vê um espírito evoluído ou uma pessoa de bem, até de outras religiões, pode pegar qualquer exemplo de qualquer religião e você não vai ver um líder religioso propagar a desgraça, propagar a discórdia, ser um instrumento do mal. E às vezes você, por inocência, fica contando, olha, você viu o que aquela artista fez? Você viu o que aconteceu naquela guerra? Você viu o que aconteceu? Aquela pessoa matou tal pessoa? Isso não vai te trazer nenhum tipo de vibração positiva. Isso não é cultura. Agora, se você quer ser uma pessoa que influencia a sua casa e você só falou coisa boa, o mesmo exemplo que eu dei, eu vou te dar agora. Você está saindo agora de um programa que te trouxe um pouco de energia, de energia do bem. Aí você chega em casa, você vai para casa com quem? Você vai para casa com bons espíritos. E quando chegar na sua casa, o seu filho, a sua esposa, o seu vizinho, as pessoas da sua rua, da sua cidade, do seu estado e do seu país vão ter uma luz brilhando nessa escuridão de informação triste e de sofrimento que a gente vê. Então, ilumine o seu lar, ilumine a sua rua, traga a bondade, ajude as criaturas que estão tentando ajudar este planeta e não as criaturas ainda imaturas e imperfeitas que estão se beneficiando desse movimento de desesperança, desse movimento de desafeto, desse movimento que existe até em propagações de coisas como o aborto, como a gente está vendo. Meu querido amigo, faltam 3 minutinhos e gostaria que você se despedisse do nosso público. Meus irmãos, espero que nessa noite de hoje vocês tenham percebido a necessidade de monitorizarmos o nosso pensamento,
vigiarmos o nosso pensamento, nos mantermos em oração sempre que os momentos difíceis vierem, nos desapegarmos do passado, deixarmos o passado para trás e progredirmos rumo ao futuro. Lembrarmos que não vai ser através de preces ensaiadas ou através de grandes templos que nós vamos chegar até a providência divina. Vai ser através do seu verdadeiro eu interior, de despertar a sua fagulha divina, de conseguir perceber que eu sou filho de Deus, eu tenho o direito de ser feliz e eu tenho como ser uma criatura melhor, um melhor filho, um melhor pai, um melhor profissional, uma pessoa do bem. Então, o homem de bem, a mulher de bem, é uma pessoa que propaga através do seu pensamento, através de um processo lento e gradual, que ninguém espera que da noite para o dia você consiga dominar o seu pensamento. Mas no exercício diário, você consiga entender que o seu pensamento vai fluir conforme as suas intenções. Se você tem intenções boas, ele vai fluir para o bem. Se você presta atenção na saúde, ele vai fluir para a saúde. Se você presta atenção na doença, ele vai fluir para a doença. Então a lei da atração, ela é real. A lei da vibração e da sintonia também é real. Então se eu estou em sintonia boa, eu atraio coisas boas. Se eu estou em sintonia ruim, eu atraio coisas ruins. As plantas se comportam dessa maneira, os animais se comportam dessa maneira, os fluidos se comportam dessa maneira. Imagine um ser inteligente como você, ele vai se comportar exatamente dessa maneira. Então é importante a gente levar o conhecimento de que o sentimento eu irei sentir, a dor eu irei sentir. Agora, como eu interpreto essa dor, como o meu pensamento vai trabalhar essa dor, é que vai fazer a diferença. Imagine, por exemplo, uma pessoa que está sofrendo muito, mas se ela consegue se lembrar de Maria, se ela consegue se lembrar de Judas, se ela consegue se lembrar de Cristo, se ela consegue se lembrar de Paulo, como eles sofreram e como eles fizeram bem para a humanidade. Por quê? Porque o pensamento deles, apesar do sofrimento, nunca se perdeu. Então, siga o seu pensamento, procure trazer pensamentos de bem, que a progressão do seu espírito será extremamente engrandecida. Muito obrigado, fiquem com Deus, que Jesus os acompanhe. Meu querido amigo, muito obrigado mais uma vez pelo seu carinho, um bate-papo maravilhoso. Muito obrigado, com oportunidade. Certeza. Estamos aí se preparando que você vai até o final do ano, você vai voltar aqui, tá? Tá, joia. Então, semana que vem nós vamos ter meu querido amigo Francisco Rebouças, lá de Niterói. Vamos falar sobre o capítulo 9 do Evangelho segundo o Espiritismo. Bem-aventurados os que são brandos e pacíficos. E mais, está falando com você. Então, Francisco Rebouças, diretamente de Niterói, aqui para Cabo Frio, semana que vem. Então, que todos tenham uma semana maravilhosa, de muita paz, que a gente possa refletir tudo que foi falado aqui hoje, para que a gente possa realmente melhorar, né, a energia, a vibração, os pensamentos, né, do nosso planeta. Até semana que vem com mais um programa Espiritismo em Foco.